galera com a minha esposa. Amor? Que é? Vem cá, por favor. Tem um desafio pra você. Tem uma pastilha que você vai ter que adivinhar qual o sabor dela. Se você adivinhar, eu dou R$20. Agora tem que fechar o olho. Fecha, agora fecha mesmo. Não vai olhar não, porque se olhar vai perder a graça. Que desgraça! Pera aí, viu? Valendo R$20. Abra a boca. Aí você vai dizer qual o sabor. Se você acertar, eu dou R$20. Beleza? Ó. Que sabor tem? Morango. Tem certeza? Tem. Absoluta. E o gostinho dela? Tá diferente, não? Não. É, tu tá dizendo que é morango, né? Morango. Morango com chocolate. Tu viu quem? Tu viu quem? Tu viu quem? A quatro que vai cuidar agora é você? Tami! Tami! Teca! Tu fizesse o quê? É com chocolate! Tu fizesse o quê, não, gente? Desgraça! É, gosto de quê? Gostei lá. Toma, agora que eu quero mais você. É com chocolate. Namorou se instalar diferente, não? Não, só porque você tá rindo. Tu fizesse que aí, parece que você babou no carro. Na trouxa foi? Não. Parece no cu. Não, não sei. Aonde? No nariz. Vai morrer. Olha a situação. Ai, manda me trollar, seu crânio. Ah, se diz nada diferente, não. Miserável. Ih, peguei ela. Eu enfiei duas vezes na venta. Ih, ela tá chorando. É isso aí, eu descontei a trollagem que você fez comigo, pra você aprender, viu? É, você vai ver, vai ter mais. Yeah! É gosto de chocolate, morango com chocolate.